Caros peregrinos, eis-nos aqui na Cova da Iria, solar de Nossa Senhora, casa que Maria escolheu para ensinar aos pequenos videntes e depois às multidões as verdades eternas e a arte de orar, crer e amar, como nos dizia o Papa Bento XVI. Eis-nos aqui, diante da imagem da Senhora mais brilhante que o Sol, a dar graças por peregrinarmos em igreja em direção ao Pai. O Santuário de Fátima acolhe nesta peregrinação aniversária de outubro um significativo grupo de peregrinos vindos de várias partes do mundo. Estão registados 119 grupos organizados provenientes de 26 países. Temos connosco 24 grupos de Portugal, 9 da Alemanha, 1 de Angola, 2 da Austrália, 2 da Áustria, 2 da Bélgica, 4 da Coreia do Sul, 1 da Costa do Marfim, 1 da Croácia, 1 da Eslováquia, 4 de Espanha, 4 dos Estados Unidos da América, 3 das Filipinas, 11 de França, 1 do Haiti, 1 da Indonésia, 6 grupos da Irlanda, 22 de Itália, 1 do Luxemburgo, 1 de Malta, 1 de Nicarágua, 1 da Nigéria, 6 da Polónia, 7 do Reino Unido, 2 do Senegal e 1 da Suíça. Sejam todos bem-vindos a este santuário. Preside a esta peregrinação aniversária o Sr. Cardeal Dom Andrew Yum Soo-young, Arcebispo do Seul. Damos agora início a uma breve celebração em que saudamos Nossa Senhora.
para triste feliz, Espírito Santo. Irmãos e irmãs, cada um de nós é um peregrino. Quer dizer, todos nós nos sentimos chamados a avançar com coragem pelo caminho de Deus, à sua busca ou ao seu encontro, atraídos por Ele, como reza uma bela inscrição na Basílica de São João de Latrão, em Roma, que diz assim: Tu atraíste-me para Ti, Senhor, inflamaste os nossos corações. Foi esta atração íntima de Deus, através do coração materno de Maria, que nos trouxe em peregrinação a Fátima. Como o vosso irmão, bispo desta diocese, quero antes de mais saudar a todos vós aqui presentes, a cada um e a cada uma em particular, com todo o afeto e no amor de Jesus Cristo. Saúdo com particular e fraterno afeto o Senhor Cardeal Andrea Yom, Arcebispo de Seul, na Coreia do Sul, que se dignou aceitar o convite para presidir a esta peregrinação aniversária internacional de 12 e 13 de outubro. A sua presença aqui alegra-nos muito, permite-nos exprimir nosso afeto e a nossa comunhão com os cristãos católicos da Coreia e de toda a Ásia, que aqui vêm em grupos muito expressivos. Em nome pessoal e em nome de todos os peregrinos, quero dar-lhe as boas-vindas e expressar-lhe o nosso profundo reconhecimento e a nossa alegria. Seja bem-vindo, Sr. Cardeal Andrea Yom, e muito obrigado do fundo do coração. O caminho exterior que faz cada peregrino torna-se uma parábola, quer dizer, uma expressão viva da peregrinação interior. Pelo caminho, lançamos um olhar retrospectivo ao percurso da nossa vida, umas vezes com lágrimas de dor ou de arrependimento, outras com gratidão e cheios de alegria e da ação de graças. De qualquer modo, seguimos em frente, porventura com ansiedade e inquietação, mas sempre com esperança, sabendo que há outros que nos encorajam ao longo do caminho e sabendo que no termo do caminho alguém nos espera e espera por nós. Por isso, a peregrinação torna-se uma viagem santa, uma viagem espiritual, na fé e na esperança, em ordem a uma renovação interior. E Maria, nossa bendita Mãe, com seu imaculado coração, conduz-nos ao encontro com Jesus Cristo, caminho, verdade e vida para cada um de nós. É toda esta riqueza espiritual da peregrinação que Nossa Senhora nos convida a viver aqui em Fátima. Neste mês de outubro, veneramos Maria de modo especial como Nossa Senhora do Rosário.
A imagem tradicional da Senhora do Rosário representa Maria, que com um braço segura o menino Jesus e com o outro entrega o terço a São Domingos, apóstolo do Rosário. Esta iconografia mostra que o Rosário é um meio dado pela Virgem para contemplar Jesus com os olhos amorosos da Mãe e meditando os seus mistérios, amá-lo e segui-lo cada vez mais fielmente. É a indicação que a Senhora vinda do céu deixou aos pastorinhos, apresentando-se como Senhora do Rosário e recomendando com insistência que recitassem o Rosário todos os dias para alcançar o fim da guerra e o dom da paz. Também nós queremos acolher aqui o pedido materno da Virgem, comprometendo-nos a rezar o terço pela paz nas famílias, nas nações, no mundo inteiro e particularmente a paz na Coreia e na Síria. Confiantes no poder da sua intercessão, queremos colocar hoje no seu coração materno todas as intenções que trazemos conosco e aquelas que foram confiadas à nossa oração. Nesta peregrinação de outubro, como um mês missionário extraordinário proclamado pelo Papa, queremos ter presente a intenção do Santo Padre, que recomenda a oração do Rosário para que o sopro do Espírito suscite uma nova primavera missionária na Igreja. Com grande confiança, voltamos agora o nosso olhar e o nosso coração para Maria, recitando a tradicional e conhecida invocação. À vossa proteção nos acolhemos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis as nossas súplicas em nossas necessidades, mas livrai-nos de todos os perigos, ó Virgem gloriosa e bendita. Amém. Numa expressão de mútuo acolhimento fraterno, far-se-á uma breve saudação em diversas línguas a todos os que tomam parte desta peregrinação. Boa tarde. Em coreano, 안녕하십니까? 순례의 여정을 걷고 있는 한 사람으로 여러분과 함께
파티마의 성모님을 만나러 왔습니다. 어머니께 세계 평화와 우리의 회심을 간구합니다. 에우 벤누 바라 에콘트라르 노사 세뇨레 디 파티마 에우 소우 Peregrino como vocês, também venho em peregrinação ao encontro da Mãe. Vamos rezar e pedir a Nossa Senhora de Fátima pela paz no mundo e pela nossa conversão. Grazie. Na aparição de outubro de 1917, Nossa Senhora apresenta-se como sendo a Senhora do Rosário. Pede que se reze sempre o terço, todos os dias, e convida, de forma insistente, ao arrependimento e à conversão de vida. É também na aparição de outubro que tem lugar o chamado Milagre do Sol. Também hoje, como em 1917, a Senhora reflete as suas mãos no sol, ou seja, reflete Cristo, que quer iluminar com a sua luz todos os cantos da terra. Nesta peregrinação, peçamos à Senhora do Rosário de Fátima que conduza todos os peregrinos da Cova da Iria à luz de Cristo, verdadeiro sol da humanidade. Liebe Brüder und Schwestern, deutsche Sprache. Bei der Erscheinung im Oktober 1917 offenbart sich die Gottesmutter als unsere liebe Frau vom Rosenkranz. Sie bat darum, dass der Rosenkranz immer und jeden Tag betet werde und lud eindringlich zur Reue und zur Umkehr des Lebens ein. Lasst uns auf dieser Wallfahrt unsere liebe Frau von Rosenkranz von Fatima bieten, als Pilger der Cova da Iria zum Licht Christi zu führen, der wahren Sonne der Menschheit. Thank you.
Dear English-speaking pilgrims, welcome. In October 1970, Our Lady presents herself as the Lady of the Rosary. She asks to always pray the Rosary every day and invites insistently to repentance and conversion of life. It is in the apparition of October 2 that takes place the so-called miracle of the sun. As in 1917, the Lady reflects also today her hands in the sun, that is, reflects Christ who wants to illuminate with his light the entire earth. In this pilgrimage, let us pray to Our Lady of the Rosary of Fatima that she guide all the pilgrims from Cova d'Iria into the light of Christ, true Son of humanity. Chers pèlerins de langue française, en octobre de 1917, Notre-Dame se présente comme étant la Dame du Rosaire. Elle demande de toujours prier le chapelet tous les jours et invite de manière insistante à la repentance et à la conversion de vie. C'est aussi dans cette apparition d'octobre que s'est produit le miracle du soleil. Aujourd'hui, également, comme en 1917, la Dame reflète ses mains dans le soleil, c'est-à-dire reflète le Christ qui veut illuminer avec sa lumière toute la terre. Dans ces pèlerinages, prions la Dame du Rosaire de Fatima pour qu'elle conduise tous les pèlerins de Cova d'Iria à la lumière du Christ, véritable lumière de l'humanité. Peregrinos da lingua espanhola, na aparição de outubro de 1917, Nossa Senhora se apresenta como a Senhora do Rosário. Pide que se reze sempre o Rosário todos os dias. Invita de forma insistente ao arrepentimento y la conversión de vida. Es también en la aparición de octubre que tiene lugar el llamado Milagro del Sol. También hoy, como en 1917, la Señora refleja sus manos en el sol, es decir, refleja a Cristo que quiere iluminar con su luz todos los rincones de la tierra. En esta peregrinación, pidamos a la Señora del Rosario de Fátima que conduzca a todos los peregrinos de la Cova d'Iria a la luz de Cristo, verdadero sol de la humanidad. Pielgrzymi z Polski, podczas objawienia w październiku 1917 roku Maria przedstawia się widzącym jako Matka Boska Różańcowa. Prosi o codzienne odmawiane różańca.
wzywa też ludzkość do opamiętania i nawrócenia. W czasie październikowego objawienia ma również miejsce tak zwany cud Słońca. Dzisiaj, podobnie jak w 1917 roku, Maryja ukazuje nam światło wypływające z jej rąk. Ukazuje nam Chrystusa, który swym blaskiem rozjaśnia wszystkie zakątki ziemi. Podczas tej pielgrzymki prosimy Matkę Boską Różańcową z Fatimy, aby prowadziła pielgrzymów zgromadzonych w Cova da Iria do światła Chrystusa, który jest prawdziwym słońcem ludzkości. Nell'apparizione di ottobre del 1917, la Madonna si presenta come Signora del Rosario. Chiede che si reciti sempre il Rosario tutti i giorni ed invita in modo insistente al pentimento dei peccati ed alla conversione della vita. È in questa apparizione di ottobre che avrà il cosiddetto miracolo del sole. Inoltre, oggi, come nel 1917, la Signora riflette le sue mani nel sole, ossia riflette Cristo che vuole illuminare con la sua luce tutti gli angoli della terra. In questo pellegrinaggio chiediamo alla Signora del Rosario di Fatima che conduca tutti i pellegrini della Cova da Iria alla luce di Cristo, vero sole dell'umanità. Estamos a iniciar esta peregrinação aniversária de outubro, onde recordamos a última aparição de Nossa Senhora aos três pastorinhos. Vamos ouvir parte do texto em que a irmã Lúcia registra as memórias deste encontro com a Senhora vestida de branco. Somos desafiados a fazer com que a memória histórica se torne experiência presente de um encontro, aqui e agora, entre o céu e cada um de nós. Saímos de casa bastante cedo, contando com as demoras do caminho. O povo era em massa, a chuva torrencial. Minha mãe,
tremendo que fosse aquele último dia da minha vida, com o coração retalhado pela incerteza do que iria acontecer, quis acompanhar-me. Pelo caminho, as cenas do mês passado, mais numerosas e comovedoras. Nem a lamaceira dos caminhos impedia essa gente de se ajoelhar na atitude mais humilde e suplicante. Chegados à cova da Iria, junto da carrasqueira, levada por um movimento interior, pedi ao povo que fechasse os guarda-chuvas para rezarmos o terço. Pouco depois, vimos o reflexo da luz e, em seguida, Nossa Senhora sobre a carrasqueira. O que é que vosso mecê me quer? Quero dizer-te que façam aqui uma capela em minha honra, que sou a Senhora do Rosário, que continuem sempre a rezar o terço todos os dias. A guerra vai acabar e os militares voltarão em breve para suas casas. Eu tinha muitas coisas para lhe pedir. Se curavam os doentes e se convertiam os pecadores, etc. Uns sim, outros não. É preciso que se emendem, que peçam perdão dos seus pecados. E tomando um aspecto mais triste, continuo. Não ofendam mais a Deus Nosso Senhor, que já está muito ofendido. E abrindo as mãos, fê-las refletir no sol. E enquanto se elevava, continuava o reflexo da sua própria luz a projetar-se no sol. Desaparecida a Nossa Senhora, na imensa distância do firmamento, vimos, ao lado do sol, São José com o menino e Nossa Senhora vestida de branco, com um manto azul. São José com o menino pareciam abençoar o mundo com os gestos que faziam com a mão em forma de cruz. Pouco depois, desvanecida esta aparição, vi Nosso Senhor e Nossa Senhora, que me dava a ideia de ser Nossa Senhora das Dores. Nosso Senhor parecia abençoar o mundo da mesma forma que São José. Desvaneceu-se esta aparição e pareceu-me ver ainda Nossa Senhora em forma semelhante à Nossa Senhora do Carmo. Voltados para a imagem de Nossa Senhora, saudemos a Mãe do Céu. Thank you.
irmãos e irmãs, oremos a Deus Pai, por intercessão da Virgem Santa Maria, que aqui em Fátima apareceu a três crianças e lhes ensinou a mensagem evangélica da mudança de vida. E cantemos com toda a confiança. Pela Santa Igreja, Esposa de Cristo, para que acolha como a Virgem Mãe a Palavra Divina e como ela conserve o ardor da caridade, oremos por intercessão de Maria. Por todos os que participam no Sínodo dos Bispos para a Amazónia, para que por intercessão de Maria se renova a esperança e possam ver nascer uma nova terra, onde não haja mais guerras, nem morte, nem miséria, oremos por intercessão de Maria. Pelos que vivem o grande mistério da dor, para que a fortaleza da Virgem Maria junto à cruz lhes levante e robusteça a esperança, oremos por intercessão de Maria. Para que o Senhor sustente com a abundância da sua graça todos os missionários e catequistas e desperte no seio das nossas famílias e comunidades muitas vocações para o serviço do Evangelho, oremos por intercessão de Maria. Por todos nós, peregrinos, e pelos nossos familiares, para que honremos Jesus Cristo e a Virgem Mãe pela prática da penitência e da oração, oremos por intercessão de Maria. Senhor nosso Deus, que nos lembrais sem cessar a mensagem do Evangelho, ensinai-nos a orar e a mudar de vida, para que desapareça o mundo antigo e dê lugar aos novos céus e à nova terra. Por Cristo, nosso Senhor. Caros peregrinos, o próximo ato comunitário desta peregrinação será às 21h30. Teremos a oração do Rosário, a procissão das velas e a celebração da missa. Até lá, esforcemo-nos todos para que este espaço tenha um ambiente de um lugar de oração. Vamos agora receber a bênção do Senhor. Dominus vobiscum, et spiritu tuo. In nomen Domini benedictum, et sanctum et usque in seculum. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui feci celum et terra. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater.
Pater, e Filius, e Spiritus Sanctus. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.